Olá, seja muito bem-vindo. Oração a São Cosme e São Damião. Oremos. São Cosme e Damião, que por amor a Deus e ao próximo, vos dedicastes à cura do corpo e da alma de vossos semelhantes. Abençoai os médicos e farmacêuticos. Medicai o meu corpo na doença e fortalecei a minha alma contra a superstição e todas as práticas do mal. Que vossa inocência e simplicidade acompanhem e protejam todas nossas crianças. Que a alegria da consciência tranquila, que sempre vos acompanhou, repouse também em meu coração. Que a vossa proteção conserve meu coração simples e sincero, para que sirvam também para mim as palavras de Jesus. Deixai vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. Amém. São Cosme e Damião, rogai por nós. Muito obrigada por assistir. Compartilhe nossos vídeos. Que Deus abençoe e até a próxima.